acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, está entrando no ar com muita alegria para você o programa Seichonoye, um modo feliz de viver. Se você é daqueles que acha que o que é karma é inevitável de ser vivido, não mude de canal. Como dominar o karma é o tema da palestra de hoje com o preletor Heitor Miyazaki. Um encontro com Deus. Isso mesmo, um encontro com Deus. Se você procura por algumas coisas como prosperidade, saúde, paz interior, felicidade, então é nesse encontro com Deus, que será no dia 23 de setembro, na sede central da Seichonoye do Brasil, a partir das 18 horas, 6 horas da tarde, onde será gravado o programa da Seichonoye. E nesse dia teremos 5 palestras, orientadas pela professora Marie Murakami e pelo preletor Carlos Koji Takahashi. E você é o nosso convidado. E gostaríamos muito de ver vocês aqui no dia 23 de setembro, na sede central, na gravação do programa da Seichonoye, esse modo feliz de viver. Então, encontro com Deus, 23 de setembro, a partir das 6 horas da tarde, aqui na sede central da Seichonoye do Brasil, estação do metrô Conceição ou Jabaquara. Muito obrigado. Encosto, doença ruim, praga de madrinha. Quem é que não afirma às vezes, só posso ter jogado pedra na cruz? Pois é, hoje vamos saber se você pode superar todo o mal pelo qual está passando, aprendendo como dominar o karma. Preletor Heitor Miyazaki. Por que estudamos tanto sobre o karma? Qual é a necessidade de nós conhecermos sobre esse assunto? É que 50%, metade da nossa sorte, metade do destino, da influência no destino da pessoa, está ligada a karmas de vidas passadas. Por isso que as pessoas que passam a conhecê-lo melhor, aprender mais sobre as leis da mente, tudo que rege essa parte, ela consegue manipular, melhorar o seu destino. Então, utilizarei esse livro, Lições para o Cotidiano, que é um dos best-sellers da Seichonoye, um dos livros que eu mais recomendo para as pessoas que estão iniciando, para quem está no meio também, quem já é veterano também, que leia este livro, Lições para o Cotidiano. E aqui diz, no capítulo 29, o meio para extinguir os karmas negativos. Citei na revista Ciência da Mente o caso de um menino que urinava na cama quase todas as noites. Como nenhum tratamento surtia efeito, seus pais procuraram o vidente Edgar Cayce. Este, com seu poder de clarividência, descobriu que na encarnação anterior esse menino fora pastor e perseguira cruelmente os médiuns e sacerdotisas. Ele os prendia a grilhões e lançava-os na água. Já ouviram falar no Edgar Cayce? Edgar Cayce, ele era um sensitivo, já faleceu, norte-americano, e quando as pessoas iam à procura dele para buscar alguma consulta, ele se auto-hipnotizava, e em estado de auto-hipnose, ele via onde é que estava a causa dos problemas que essa pessoa trazia de vidas passadas, karmas que ela havia feito.
O karma resultante desse ato cruel manifestava-se na encarnação atual sob forma de enurese noturna, fazendo com que ele molhasse todas as noites do seu corpo, apesar de ser bastante crescido. Então Edgar Cayce notou que esse rapaz, numa outra encarnação, ele fez um karma bastante pesado. A palavra karma, ela vem do sânscrito, é uma antiga linguagem clássica da Índia. E qual o significado da palavra karma? O significado é ação. É ação de fazer, ação física, ação de falar, tem gente que faz karma falando. Se for o karma positivo, ele faz elogios, né? Ele faz alguma coisa que deixa, fala alguma coisa que deixa outra pessoa feliz. Mas pessoas que usam a boca para fazer o karma negativo são os fofoqueiros, pessoas que ficam xingando as outras pessoas. Então tem o karma do pensamento também, que a pessoa fica desejando. Antigamente falava, tomara que um bonde te pegue, tomara que o raio te parta, em Portugal que fala assim. Então desejar alguma coisa ruim é um karma negativo que a pessoa criava através do pensamento. Então havia o karma, o karma do pensamento, do falar e da ação. Esse caso aqui do garoto, ele praticou a ação de matar as pessoas que eram contra a religião dele. E onde estaria? O karma resultante desse ato cruel manifestava-se em forma de enurese. Mas a enurese, ela manifesta normalmente quando os pais estão em desarmonia. Então, o filho, triste, vendo os pais em conflito, ele chora. Mas ele chora por baixo, então ele faz xixi na cama. Então esse choro, essa tristeza do filho de ver os pais em desarmonia é que faz manifestar a enurese. Agora, por que que esse rapaz, ele escolheu esse casal nascer, escolheu para nascer através desse casal? Justamente porque ele tinha um karma de ter jogado muitas pessoas na água, matando-os afogado. Então ele se autopunia através também de se molhar. Ele se molhava com a própria urina. E onde estariam ocultos karmas acumulados na vida anterior a essa? Onde é que fica o karma? Não é no caderninho de Deus. Deus não fica guardando no caderninho quem pecou, quem não pecou. Deus não faz isso, tá? Deus não condena ninguém, Deus não castiga ninguém. E para Deus não tem nada disso de castigar, não. Cristo falou que Deus não castiga ninguém. Ele manda chuva para o justo e para o injusto. Significa que ele não fica avaliando quem está certo e quem está errado. Concorda? Deus não fica castigando ninguém. Somente a zebra falou para a pulga: você está na minha lista negra. E esse garoto na outra encarnação, ele prendia as pessoas a grilhões e reconhecia a perversidade desse ato. Sem que alguém lhe dissesse, você é um pecador, a sua mente estava ciente disso e o sentimento de culpa ficou ali gravado profundamente. Olha o detalhe, o sentimento de culpa que ele ficou guardando pelo ato que ele cometeu de ter assassinado algumas pessoas. Esse sentimento de culpa faz com que a pessoa seja arrastada para uma autopunição, uma autodestruição. É por isso que o Papa da psiquiatria moderna, chamado Karl Menninger, ele escreveu o livro O Homem Contra Si Mesmo. O homem, enquanto ele carregar a ideia do pecado, enquanto ele carregar o remorso, o sentimento de culpa, mesmo que ele, a nível consciente, ele deseje uma felicidade, ele deseje melhorar a sua vida, o inconsciente arrasta-o para o sofrimento. É que diz, continuando, a mente não acaba com a morte do corpo. Assim, na atual encarnação, esse menino nasceu com a mente carregada desse sentimento de culpa, ou seja, carregada de karmas negativos. Então, ele nasceu numa outra vida, voltou para a Terra, mas carregando aqueles karmas que ele havia feito na vida anterior. Então, karma, nós podemos simplificar como se fosse o balanço de uma empresa. Uma empresa, quando termina o exercício,
Se ela terminar com saldo positivo, ela vai iniciar um novo exercício, uma situação boa. Mas se ela termina o exercício com prejuízo, ela vai começar um novo exercício já numa situação difícil. Já vai começar com dívida. O seu corpo em relação àquele da encarnação anterior é um corpo novo e, logicamente, no seu cérebro não há nenhuma memória relativa à vida, a esta vida. Ora, a roupa que você usa, que vocês usaram ontem não é a mesma de hoje. Pode ser que alguém esteja porque é uniforme. Mas normalmente você troca, né? Você vai trocando. Da mesma forma, o corpo carnal que nós temos agora não é o mesmo da vida anterior. Chega uma hora que o corpo carnal aposenta-se, aí a pessoa volta para a terra. Então, da mesma forma, a roupa que você usou ontem está lá no guarda-roupa. Mas você é você. A roupa muda. Da mesma forma, o corpo carnal muda, mas a pessoa continua. Então, mesmo que ela tenha voltado para a terra, é a mesma pessoa, embora tenha trocado de roupa, chamado corpo carnal. O corpo carnal tenha sido trocado, mas ela vem novamente para a terra e continua com aqueles karmas que ela gravou, que ela registrou na outra vida. Mas o karma, ele pode ser positivo ou negativo. Então, as pessoas que fazem ações boas, ela colhe coisas boas. Por isso algumas pessoas falam que aquele sujeito é sortudo. Não é que é sortudo, ele está colhendo coisas boas. Coisas que ele plantou. Nada é por acaso. Tudo isso faz com que nós entendamos que nós estamos ligados à lei da causa e efeito. Quem planta, colhe. Quem planta, colhe. Não existe efeito se não houver uma causa. Ok? O seu corpo em relação à anterior é um corpo novo, logicamente. No seu cérebro não há nenhuma memória relativa a esta, né? Que a pessoa vem num novo corpo carnal e aqueles fatos que aconteceram numa vida anterior, normalmente as pessoas não lembram. Existem casos de pessoas que conseguem lembrar, mas geralmente com uma idade muito tenra. Um exemplo de um caso que aconteceu na Itália, uma menininha de 4 anos só falava que na outra encarnação, só falava que o nome dela não era aquele, que na outra encarnação ela tinha um nome e falava outro nome. De tanto que ela falava na cidade, na outra cidade, o nome dela, ela foi levada pelos pais numa outra cidade, que não era muito longe. E quando ela chegou na cidade, ela reconheceu a cidade, falou, mostrou a rua, reconheceu a rua, e foi na casa, e os pais tocaram a campainha. Aí apareceu um senhor de idade, a menina 4, falou, ele é meu marido! Ainda disse, antes de entrar na casa, ela disse assim, eu tenho uma roupa no guarda-roupa, assim, descreveu todas as roupas que tinha no guarda-roupa. Aí o senhor de idade falou, você mesmo então, foi minha esposa. Então ela havia se reencarnado. Bom, voltando ao assunto. Mas sei que vocês gostam desse assunto. Como ele é a reencarnação daquele pastor cruel, está gravado em sua mente tudo o que ele praticou no passado, bem como um profundo sentimento de culpa por ter matado pessoas e lançando-as na água. Por essa razão, no subconsciente desse menino, existe a ideia de que é preciso pagar os pecados cometidos. Isso está no subconsciente dele. Tem que pagar o pecado, tem que pagar o pecado. Mas por que que fica essa cobrança? Porque na mente da humanidade, no nosso subconsciente, está gravada a lei de talião, lembra? Olho por olho, dente por dente. Né? Olho por olho, dente por dente. Pecou, tem que pagar. Pecou, tem que pagar. E pagar o pecado é com castigo. Tem que sofrer, tem que sofrer. Tudo isso nós registramos no nosso subconsciente. Então, a ideia do pecado, a ideia de que nós somos pecadores, está muito forte. Por esse fato é que nós, muitas vezes, sem que a pessoa perceba, ela está sendo, quando ela começa a melhorar de situação, vem a decadência. Começa a melhorar, vem a decadência. Então, aquilo que eu citei, uma das gravações, sobre o livro A Humanidade Isenta do Pecado. E o mestre Master Taniguchi, no início do livro, ele diz, por que que a humanidade, apesar de buscar a paz, encontra a guerra? Porque existe no inconsciente dele o desejo inconsciente, o desejo de sofrer. Por que que o homem, então, né, segura o karma? Na verdade, ele está prendendo, ele fica segurando o karma pela ilusão, achando que ele é um filho do pecado.
Ele não entende que a sua imagem verdadeira não é aquela imagem de pecador que ele está olhando. Uma pessoa comete um erro, ela fica com aquele sentimento, eu não presto mesmo, eu sou isso, eu sou aquilo, porque ele errou uma vez. E vem aquele sentimento. Ele vai fazendo uma imagem errada. Mas, na verdade, é ele que está segurando isso. Não conhecer que a sua vida é uma vida perfeita, é uma vida sagrada, sublime, nisso consiste a ilusão. Por isso, nós temos que aprender a tirar essa gravação errada, esse conceito errado de que nós somos pecadores. O homem não é pecador, o homem não é fruto do pecado, o homem não é filho do pecado. Se Cristo deixou bem claro qual é o pai que vai da pedra, se este lhe pede pão, muito menos o vosso pai. Vosso pai que estás no céu, que a mão direita fizer a esquerda, não precisa saber, porque o teu pai que te vê em segredo te dará a recompensa. E quando você for orar, tranca-te no quarto e ore, Pai Nosso, teu Pai, vosso Pai, Pai Nosso. Conclusão, somos filhos de Deus, claro, Crovis. Filhos de Deus e não filho do pecado. Mas às vezes, há pessoas que entendem verdadeiramente o significado filho de Deus. Ele sente a verdade, desperta para a verdade, aí a vida dela muda totalmente. Somente falar, eu sei que é filho de Deus, eu sei que eu sou filho de Deus, mas só pensando que é filho de Deus, mas ainda não sentindo a verdade, não é se conscientizar da verdade. Quando a pessoa desperta para a verdade, eu sou filho de Deus, ele se emociona, ele chora, né? Chora porque é uma alegria, nós sabemos que nós somos muito mais, nossa vida é muito mais sublime, grandiosa, valiosa, do que nós imaginamos. Nossa vida é uma vida pura e imaculada, que nenhum pecado, nenhuma goiaba, não é uma goiaba que você roubou que vai macular a sua vida, não é? Não é porque você um dia foi atleta, também que... Tem gente que foi atleta, andou pulando o muro, né? Foi para Olimpíadas. Mas entenda que mesmo se você se arrependeu, entenda que a sua vida continua sendo vida perfeita de Deus. Aí indicaram que se fez o quê para que o rapaz ficasse curado? Ele recomendou aos pais do menino que sussurrassem no ouvido dele quando ele estivesse dormindo, você é filho de Deus, você é bondoso, você é harmonioso. Então, as palavras da verdade ditas quando a pessoa está dormindo, ela penetra, porque o consciente está dormindo e ela flui diretamente para o subconsciente. E a verdade liberta. Então, quando as pessoas ouvem, você é filho de Deus. Então, numa das aulas, palestras que eu falei sobre a humanidade isenta do pecado, eu citei o caso que aconteceu com meu avô. Meu avô também foi um pretor da Seichon Noe. E no anos de 1960 e pouco, 2, 3, ele fez uma palestra num bairro chamado Vila Nive, na zona norte aqui do município de São Paulo. Uma menininha de 5 anos segurava no paletó dele, andou ali onde ele ia, a menina ia atrás. Aí ele pôs a mão na cabeça da menina e falou, você é filha de Deus maravilhosa. E a menina olhou para ele. Dia seguinte, os pais da menina vieram aqui na sede central. Meu avô já estava com os seus 70 e poucos anos de idade. E vieram procurar meu avô. Pretores que atenderam falaram que ele não estava, que estava na cidade vendo uns casos de importação de livros. E perguntaram, é só com ele? Falou, é, porque nós viemos agradecê-lo. Porque ontem, na hora que ele fez a palestra na Vila Nive, a nossa filha ficava ao lado dele. E na hora que ele pôs a mão na cabeça da nossa filha, de 5 anos de idade, ele disse, você é filha de Deus maravilhosa. A nossa filha que nasceu cega, passou a enxergar. Então, por quê? Né? Na época que minha avó me disse isso, eu fiquei questionando por quê? Mas exatamente isso que acontece. Um dos livros de Edgar Cayce fala sobre o caso de um rapaz que nasceu cego nesta encarnação, porque na vida anterior cegou um adversário furando-lhe os olhos. Então veja o que aconteceu, né? Porque a pessoa furou ou deixou uma outra pessoa cega, nessa encarnação ele veio cego para se purificar, tirar aquele remorso que ele estava guardando.
Mas, rapidamente, para finalizar. Por isso, portanto, qualquer coisa que aconteça, mesmo que aconteça coisas desagradáveis, nós devemos agradecer pensando que com isso está desaparecendo um karma negativo. Ótimo, hein? Agradece. Deu um martelado no dedo? Agradece. Mas o melhor será extinguirmos o karma negativo do passado sem que aconteça fatos desagradáveis. Extinguir sem que aconteça nada de ruim. Como? Primeiro, conscientizando-se através da Sutra Sagrada, dos livros da verdade, que você é filho de Deus. Não é japonês, mas sugiro que leia a Humanidade, o livro A Humanidade Isenta do Pecado, diversas vezes. Okay? Segundo, acumulando karmas positivos, para acumular karmas positivos, ajudar a salvar outras pessoas. Quanto mais ações boas nós fizermos, mais karmas positivos, e os karmas negativos vão sendo anulados com as ações positivas. Ok? Muito obrigado a todos, que Deus abençoe, muito obrigado. Seja você também o mantenedor do programa Seichi no Ye na TV. Acesse o site sni.org.br/snitv ou pelos telefones 0800 770 2600 ou pelo 0 operadora 11 5074 4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através da sua doação. Muito obrigado! Vamos agora ao nosso momento de oração. Oração para entrar no mundo da imagem verdadeira. O meu verdadeiro ser é espírito e chama-se imagem verdadeira. A minha imagem verdadeira é filha de Deus. Deus é espírito, portanto eu também sou um ser espiritual. À medida que vou me despertando espiritualmente, compreendo cada vez mais claramente que não sou um corpo material, e sim um ser espiritual. A minha mente, que no passado via todas as coisas como existências materiais, era produto da ilusão. Compreendi que todos os seres animados e inanimados são manifestações da vida de Deus. Assim como Sakyamuni despertou para a verdade de que montes, rios, ervas, árvores, terras, tudo é manifestação de Buda. Em outras palavras, compreendi que a matéria não existe, pois se tudo é manifestação de Deus, que é Espírito, nada existe que seja feito de matéria. A matéria visível aos olhos carnais aparenta existir, mas não existe. Mas isso não quer dizer que se possa menosprezar ou desperdiçar a matéria. Quando se diz que a matéria não existe, quer-se dizer que as coisas aparentemente materiais devem ser usadas com amor e desvelo, porque são manifestações da vida de Deus. Todas as coisas são perfeitas, e não existe uma coisa sequer que seja imperfeita. As doenças, o envelhecimento, a pobreza, os conflitos e as guerras, que são imperfeições, não existem no mundo da imagem verdadeira. Tais estados de imperfeição parecem existir devido ao erro de percepção dos órgãos dos sentidos. Quando se fecham os olhos para as informações errôneas dos sentidos e se visualiza a imagem verdadeira, compreende-se que todas as coisas deste mundo são perfeitas e magníficas, pois são criações de Deus. A prática espiritual para contemplar esse mundo magnífico da imagem verdadeira é a meditação Shinsokan. Unicamente o mundo magnífico da imagem verdadeira existe verdadeiramente, e dentro dele estão todas as coisas boas. Nele há saúde perfeita, sabedoria infinita, amor infinito, provisão infinita, alegria infinita, harmonia infinita. Entretanto, a compreensão de que nele existem todas as coisas boas ainda não chega a ser a conscientização verdadeira da imagem verdadeira. É preciso manifestar aqui tudo o que há nele. Na verdade, a imagem verdadeira está aqui, agora, dentro da minha vida. Deus, o reino de Deus, a saúde perfeita, a sabedoria infinita, o amor infinito, a provisão infinita,
alegria infinita e harmonia infinita estão aqui agora dentro de mim. Eu mesmo sou Deus, sou o reino de Deus, sou a saúde perfeita, sou a sabedoria infinita, sou o amor infinito, sou a provisão infinita, sou a alegria infinita, sou a harmonia infinita. Compreendi agora esta verdade e estou repleto de sentimento de gratidão. Muito obrigado.